Despejei ele. Mas bem que eu avisei o filho dele. O filho? O senhor conheceu o filho do José? Claro. O menino estava completamente abandonado naquela casa lá. O pai não estava nem aí com ele. Aí eu não tive outro jeito. Botei o moleque na rua também. O menino? Como o senhor teve coragem? Por acaso o senhor não tem coração? Claro que eu cheguei, eu não sabia. Carlos! Que bom que você chegou. Eu sabia que você não ia me abandonar. É, espera aí, né? Porque eu tô aqui que eu vou livrar sua cara. O que você tá dizendo, que vai me deixar na mão? Alfredo... Carlos, por favor, eu tô te pedindo uma coisa. Alfredo, eu estive pensando bem. Eu acho melhor você contar toda a verdade pro seu pai e acabar de uma vez por todas com essa farsa. Você tá dizendo que vai me trair? Carlos, você é meu amigo. Entenda uma coisa, Alfredo. Essa situação não pode continuar. Eu vivo com o coração na mão depois que você começou a trabalhar na loja usando meu nome. Eu vou te contar o que aconteceu e você vai mudar de ideia. Eu não acho certo o que a Mila fez. O que você não acha certo? Ela sair com o rapaz? É, claro. Mas o que que tem isso de mais? A Mila é uma moça livre. É mais do que normal. Pode até ser normal. Mas e o Carlos? O Carlos não é namorado dela. Eu queria tanto ter certeza disso. Além do mais, eles discutiram por causa do Molina. A sua sobrinha Mila só saiu com o Osvaldo pra se vingar do Carlos, tá? Ah, vai entender essa menina. Deixa eu te contar. Hoje na loja, o Molina convidou a Mila para jantar com ele. Ela recusou o convite e ele tentou assediá-la. Assediar como? Dizendo que se ela aceitasse, ele ia falar bem dela pro papai. Ia pedir um aumento de salário para ela. Que baixaria. Eu estava com as antenas ligadas e ouvi a proposta daquele sem vergonha. Eu não consegui me segurar. Me excedi. Não. A minha gravata não, ela é italiana. Uma mulher só sai com um homem para jantar quando ela quer. E a Mila não quer jantar com o senhor, entendeu? Você está suspenso por 3 dias. Acho melhor me suspender por 1 semana. O seu Renato vai ficar sabendo disso tudo agora mesmo. Isso! Além de chantagista, é fofoqueiro. Vai embora. Vai. Vai. Foi muito bem feito. Olha, você pode ter feito tudo isso, mas fez usando o meu nome, não o seu. Senta! Oi? Nossa, me deu um susto. Por quê? Porque eu pensei que você não vinha mais. Ah, é que eu passei em casa. Pra trocar de roupa, né? Tirar o uniforme. Posso te falar uma coisa? Pode. Tá mais linda do que nunca. Osvaldo, eu aceitei o seu convite porque... eu quero ter uma conversa com você. Séria. E o papai mandou o Molina chamar o Alfredo. E você vai falar com ele? Você ficou louco? Claro que não. Se eu tivesse ido, o papai teria descoberto todo o rolo. Eu me livrei dizendo pro Molina que eu tinha sido suspenso, que eu não tinha mais nada para fazer naquela loja, ó. Desapareci. Ele saiu de fininho. Agora o papai quer falar com você. Ele não quer falar comigo, ele quer me crucificar. Carlos, você não pode me abandonar numa hora dessa. Tudo bem. E o que eu vou falar para ele? Ai, Carlos, como você é tonto. Tonto eu vou ficar depois que eu falar com seu pai. Boa noite, Alemão. Boa noite, Domingos. Já são 8:30. Que remédio o senhor quer tomar agora? Remédio? O da vesícula. Eu já trago já. O seu Carlos já chegou. Está no quarto do seu Alfredo. Está na hora do nosso encontro. Mande ele vir aqui. Sim, senhor. Minha mãe? Saiu com o seu Frederico e ainda não voltou. Foi resolver o assunto do Julinho. Ah, claro. Que estranho. Já deveria estar de volta há muito tempo. Não se preocupe que a gente vai acompanhar você. Então serão 3 crucificados. Calma, Carlos. Vai dar tudo certo. Tá aberta. Com licença. O seu Gregório está esperando o seu Carlos. Chegou a minha hora. Ah, então vamos logo. Coragem, jovem. Coragem. Começou minha via crucis. Vai dar tudo certo, mas mesmo assim, boa sorte. É, obrigado. Vamos logo. Se as ações da ferroviária subirem, venda. É, mas venda logo.
antes que elas caiam de novo. O que é que vocês estão fazendo aqui? Chegamos, papai. Se eu não me engano, eu chamei um só. Papai, ele é nosso amigo, nós viemos com ele. É, se o senhor não se importar. Eu sempre apreciei manifestações de amizade. Sente-se. Com licença. Obrigado, papai. Eu não preciso dizer qual é o motivo dessa nossa conversa. Da Bahia.